reprodutivo. Os animais selecionados para reprodutores atingem a maturidade sexual com 6 meses de idade. A alimentação nesta fase é importante para que a futura matriz apresente boa ovulação no momento do cio. A fêmea apresenta o primeiro cio por volta de 6 a 7 meses de idade, quando deve estar pesando em torno de 50 quilos. O cio dura de 2 a 3 dias. E neste período, a fêmea deve ser coberta 2 a 3 vezes pelo macho para garantir a fecundação. Para o acasalamento, a fêmea é levada ao piquete do macho. Após a cobertura, os animais são separados. O número de filhotes no primeiro parto é pequeno. A fêmea só consegue boas ninhadas a partir do terceiro parto. A espécie pura de javalis apresenta baixa prolificidade, ou seja, baixo número de filhotes por parto. As ninhadas variam entre 4 e 6 filhotes. O macho começa a fazer as coberturas com 8 meses, mas só deve ser usado como reprodutor com 1 ano e meio. A vida reprodutiva do macho ultrapassa os 6 anos de idade, mas o melhor desempenho está entre o 2º e o 4º ano. Como vocês estão vendo, esse animal aqui é um dos mais velhos que começou a criação aqui conosco, né? Um do macho bem característico, um macho bem semelhante, um animal que tem todo o ponderal de carcaça, né? Então é um animal que a gente começou ao início do trabalho aqui na fazenda com esse animal, com um deles, né? Porque nós temos 3 animais aqui na fazenda. A estimativa, assim, a gente sempre ouvia falar em 15 fêmeas por macho, né? Mas a gente já se viu o trabalho acompanhando com eles ao longo do tempo, aprendendo a mexer com eles, que a gente pode fazer um trabalho com ele de estação de monta e pode cobrir praticamente o ano inteiro. Vamos falar, 365 dias do ano, você pode usar ele desde que você faça um sistema de suplementação bem adequada com o animal e dando todas as condições para ele que ele possa cobrir todos os dias. No caso, não largando a fêmea junto com ele. Em caso, ele fique separado, traz a fêmea, cobre e tira. Você pode cobrir com ele durante o ano inteirinho, sem problema nenhum. A relação é de um macho adulto para até 15 matrizes. É importante fazer um controle sobre os cruzamentos para evitar a consanguinidade no rebanho. Acompanhe agora a tabela com os principais índices zootécnicos do javali. Período de gestação, 117 dias. Idade da primeira cobertura, 6 meses. Número médio de filhotes por parto, 5,5 filhotes. Idade de desmame, 50 dias. Idade para abate, 6 meses. Peso médio para abate, 40 quilos. Manejo sanitário. O javali é um animal rústico que exige poucos cuidados sanitários. No entanto, quanto maior o grau de confinamento dos animais, maior devem ser os cuidados de higiene do criador. No aspecto sanitário, a nossa preocupação é mais na parte de prevenção, porque nos últimos 4 anos e meio que a gente trabalha com esses bichos, nós nunca tivemos nenhum tipo de problema. Nada que se pudesse ressaltar ou pesquisar ou fazer alguma coisa nesse sentido. Então, basicamente o que a gente faz é a parte de vermifugação, porque esses animais são criados soltos, são criados na terra, nos piquetes, e os animais adultos e em desmame estariam aí a cada 90 dias recebendo junto com a ração um produto comercial misturado. É um vermífugo comercial de uso para porco doméstico, o que mantém o problema de verme controlado. A diferença no desmame é que os animais com 45, 50 dias de vida receberiam, ao invés de receber essa ração misturada com vermífugo, receberiam uma aplicação de 1 ml de ivermectina ou produto comercial
correspondente, o Ivomec ou outro do gênero. No que diz respeito a outros controles sanitários, somente durante o nascimento a gente teria aplicação de ferro, produto comercial Ferrodex, aplicado 1 ml e meio por animal. A gente faz isso como medida preventiva, desde o início da criação nossa, da mesma maneira que é feito para animais, para porcos domésticos. No que diz respeito a corte de dentes, corte de rabo e orelha ou qualquer outro tipo de cuidado, não fazemos nada disso. Deixamos o animal natural desenvolver como se ele tivesse na natureza. Por ser da mesma família do suíno, alguns criadores fazem e recomendam como medida de prevenção a vacinação contra a peste suína clássica. A aplicação é feita em fêmeas com 70 a 80 dias de gestação e para os machos a cada 6 meses. Mas atenção, antes de fazer a vacina contra a peste suína clássica, consulte a Secretaria da Agricultura do seu estado para saber qual a situação da sua região em relação a esta doença. Mercado. Como já falamos, o preço da carne do javali está em torno de R$ 5,00 por quilo de animal vivo. Além de bom preço, o mercado reclama a falta do produto. Isto mostra que ainda existe muito mercado para a carne do javali. O mercado do javali é um mercado bom, né? E a tendência do mercado, não vou falar que ele é hoje, como comparando com o boi que todo mundo cria, né? Então a tendência do preço é saturar o mercado. É uma atividade nova no Brasil e que a tendência é crescer. E o que a gente não... Eu estou satisfeito com a criação de javali. E a tendência nossa é ampliar mais e criar muito mais assim em termos de matriz, em termos de Brasil, é mais abatedouro para que a gente tenha condições de lançar mais essa carne no mercado em geral.